Took a bullet to the walls. Lá no fundo.
uma pessoa quando eu conhecia 17 anos atrás. Junto com o meu amigo Fábio lá atrás, começamos uma banda 17 anos atrás. Eu queria que tivesse numa situação melhor. Na batera Visão Big Thunder! E nos vocais! Sei lá de onde veio. É Marte. Acho que não, mais longe. E ave! Pedro! Valeu, pessoal.